Crianças, adolescentes e jovens adultos são os grupos mais suscetíveis aos impactos negativos da internet. O aumento do número de pessoas com dificuldades para largar o celular tem preocupado especialistas. Segundo o levantamento do King's College de Londres, um a cada quatro jovens está viciado em internet e celular. Foram reunidos dados de diversas pesquisas anteriores com cerca de 42 mil jovens. Desse total, 23% apresentaram comportamentos considerados como vício, principalmente ansiedade pela privação dos aparelhos e frustração por não conseguir moderar o tempo de uso. Esses jovens também tinham as tarefas cotidianas, como trabalho e lição de casa, prejudicados pelo uso exagerado de aparelho celular. Já um estudo publicado na revista científica de saúde mental Fronteiras da Psiquiatria revela que 38,9% dos universitários entre 18 e 30 anos são viciados em celular. Ainda foi identificado que 68,7% dos viciados têm problemas com sono. Os cientistas ainda alertam que as pessoas que costumam navegar na internet durante atividades com amigos e familiares ou depois da meia-noite têm maior probabilidade de desenvolverem a condição. Já as pessoas que largam o celular uma hora antes de dormir têm menos tendência ao vício. Olha o que você fez! Perdi a jogada toda! O tema tem ganhado cada vez mais repercussão na mídia, como na novela Travessia, onde o personagem Theo, vivido pelo ator Ricardo Silva, sofre de um alto grau de vício em tecnologia. Na trama, o jovem tem apresentado cada vez mais comportamentos agressivos, principalmente ao perder uma partida ou quando a conexão com a internet cai.